Olá, estamos aqui para é, apresentar para vocês todos os alunos do Instituto Sul-Americano de Ensino a Distância um módulo muito interessante, um módulo muito especial de Introdução à Filosofia. Eu sou o professor Iractan Caminha e vou é, dedicar esse momento para a gente discutir é, a Introdução à Filosofia. A gente vai fazer uma espécie de passeio, de percurso. Desde a origem da filosofia até os tempos atuais. Eu tenho certeza que vocês vão gostar, eu tenho certeza que vocês vão apreciar esse momento, esse passeio, essa viagem que nós vamos fazer com relação a esse tema, Introdução à Filosofia. Nós fizemos esse tema, Introdução à Filosofia, com um subtítulo chamado Vidas Dedicadas à Busca da Verdade. Por que, é que nós colocamos. Essa ideia de vidas dedicadas à busca da verdade. Porque todos os filósofos, eles de uma certa forma dedicam sua vida a buscar a verdade, a encontrar a verdade. Esse de uma certa forma é o horizonte do filosofar, esse buscar a verdade. Então todas as vidas que nós vamos apresentar aqui, todas elas buscam essa dedicação, esse caminho, esse esse passo a passo de encontrar a verdade. Vocês estão vendo que tem uma uma imagem de construção isso quer dizer também que a filosofia é uma construção ela não, ela, não, ela não para no tempo ela continua porque enquanto tiver interrogação filosófica vai existir filósofos vai existir pensamento filosófico e é nesse, nessa trilha que nós vamos nós vamos nós vamos é, passar né? Uma coisa que eu gostaria de começar para dizer que é uma coisa muito importante é a origem da palavra filosofia é uma palavra composta né filos mais Sofia, e essa palavra é que dá origem ao que nós chamamos de filos, é, quer dizer amizade, amor, sofia, quer dizer sabedoria. Então, o filósofo é aquele que ama a sabedoria, é aquele que se dedica à sabedoria, é aquele que, que busca o saber. Evidentemente, para poder buscar o saber, você precisa é, estar na condição de não saber. Né? Nós temos, por exemplo, Sócrates, que é uma grande referência para tratar dessa questão. Que ele coloca exatamente, se coloca na tradição da filosofia como aquele que não sabe. Justamente por não saber, por desejar saber, é que ele se torna o filósofo. Então, o filósofo é aquele que ama o saber, que busca o saber, que tem o saber como um horizonte. Então, esse é o primeiro aspecto da palavra filosofia. Nós também sabemos, na história da filosofia, que a sabedoria plena e completa não pertence aos homens, ele pertence apenas aos deuses. Isso é uma ideia introduzida por Pitágoras, Pitágoras de Samos. Então, a partir dessa ideia de que só os deuses são sábios, cabe ao homem apenas buscar a sabedoria, é que surgiu, que, é, que, que é, nós podemos dizer que essa palavra filosofia aparece na tradição é, é, ocidental. Né? Então, cabe ao homem apenas desejar ou amar a sabedoria e, dessa forma, ele se torna um filósofo. Né? Então, quer dizer, o filósofo não é aquele que sabe. Não é aquele que se coloca no lugar que tem conhecimento, que chegou ao pleno exercício da sabedoria. Esse não é o filósofo. O filósofo é aquele que busca a sabedoria. É aquele que se dedica a buscar a sabedoria. Ou, se nós quisermos dizer, buscar a verdade. Então, nós vamos comentar um pouco sobre três figuras que aparecem nos Jogos Olímpicos. Os Jogos Olímpicos, que é tão importante para a cultura grega. E tão importante para o mundo ocidental aproveitando é tanto que os Jogos Olímpicos continuam até hoje. Então, nos Jogos Olímpicos nós podemos dizer que haviam três tipos especiais de pessoas que frequentavam os Jogos Olímpicos. Nós tínhamos os comerciantes, os atletas e os filósofos. Esses três personagens representam um pouco o, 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 a estrutura de, de como é que a gente pode conceber a filosofia. Se a, se a gente pensa no campo do, dos comerciantes, eles vão para os Jogos Olímpicos fazer o quê? Eles vão comercializar mercadorias, né? eles vão vender mercadorias, eles vão é, abrir seus negócios lá, as pessoas vão é, é, trocar é, é, coisas, comprar coisas no mundo do comércio. Se nós pensarmos, por exemplo, nos atletas, os atletas vão competir, eles vão participar dos Jogos Olímpicos dentro das suas competições. Mas o que, é que o filósofo vai fazer nos Jogos Olímpicos? O filósofo vai fazer nos Jogos Olímpicos contemplar os Jogos é aquele que vai apreciar os jogos. E é interessante porque na Grécia antiga não se tinha os meios de comunicação que nós temos hoje. Então o filósofo assistiu os jogos e tudo aquilo que ele apreciava dos jogos olímpicos, ele ia e levava para sua cidade essas informações dos jogos. Isso serve para mostrar que o filósofo é aquele que está atento, que está apreciando, é aquele que está vendo, é aquele que está observando. Então é completamente diferente daquele que vai para os Jogos Olímpicos, né? simplesmente comercializar mercadorias ou assistir os Jogos Olímpicos ou competir os Jogos Olímpicos. Então, essa ideia é muito interessante para a gente contextualizar como é que é a ação do filósofo, né? o que, que ele faz. Então, um aspecto extremamente importante também para a gente compreender esse cenário da filosofia é a confiança na razão. Então, a filosofia é marcada por uma confiança na razão. Na sua origem, Há uma, uma tendência da, da, da filosofia né, de, de agregar esse elemento de uma confiança na racionalidade, uma confiança no pensamento. Então, os filósofos são aqueles que se colocam é, numa perspectiva de, de buscar o saber, de buscar a verdade. Ele faz isso por meio de interrogação, por meio da, de uma atitude de interrogativa. E, ao mesmo tempo, há uma confiança na racionalidade. Então, o filósofo é aquele que se coloca no lugar de confiar na razão, de confiar no pensamento. Então, a cultura grega é responsável pela criação de um saber iluminado pela razão, com propósitos eminentemente especulativo. Essa palavra especulativa é muito importante para a gente, porque o filósofo ele não está preocupado em produzir conhecimentos que tenham implicações práticas, que ele vá aplicar esses conhecimentos. As, as suas pesquisas são de natureza conceituais, de natureza teórica. Então, o saber especulativo é fundamental para o exercício da filosofia. Então, por meio da filosofia, a razão desconhece qualquer autoridade acima de si mesmo. Então, quer dizer, a, a razão se coloca num lugar supremo, se coloca num lugar de destaque. Então, o filósofo é aquele que vai, vai fazer uma caminhada, vai trilhar um percurso, cuja racionalidade vai ser o centro das atenções do filósofo. Então, o filósofo vai usar a sua capacidade racional, a sua capacidade de pensar, de, de construir teorias, de produzir conceitos. Eu tenho muito essa ideia de que o filósofo é uma espécie de artesão de conceitos, artesão de ideias, artesão de pensamento. Ele produz pensamento, produz ideias. Por isso que é necessário essa condição do não saber. O não saber, esse estágio do não saber, é de extrema importância. Quer dizer, o filósofo que se coloca no lugar de dar resposta definitiva sobre determinados problemas. Ele se coloca no lugar de arrogância. Ele precisa se colocar exatamente no lugar do não saber, do lugar daquele que procura o saber, que deseja o saber, que ama o saber, que é amigo do saber. Essa é a condição fundamental para poder você fazer o exercício do, da filosofia. Então, a verdade para o filósofo também não é algo secreto. A verdade é algo é de natureza pública. Então, o filósofo busca o saber, busca o conhecimento. Produz teorias e publica essas teorias. Então não é uma coisa fechada, secreta, uma reunião de pessoas que estão à, à procura de um conhecimento é, secreto, fechado. Não, é um conhecimento público. Então a filosofia começa quando uma maneira de pensar anterior torna-se objeto de reflexão crítica. Isso é uma coisa muito importante também para a gente compreender o exercício do filosofar. O exercício do filosofar exige. Um rompimento com, a, com aquilo que é da ordem do, do, da conservação, com aquilo que é da ordem é, do permanente. O filósofo é aquele que se coloca no lugar do crítico. E para poder você fazer esse exercício da crítica, você precisa estabelecer um certo distanciamento em relação àquilo que predomina, àquilo que é convencional, àquilo que é. É estabelecido como a ordem. Então, o filósofo, de uma certa forma, ele é descontente com aquilo que está estabelecido. De uma certa forma, ele apresenta um ar, de uma certa forma, subversivo, vamos dizer assim. Então, o filósofo ele luta por uma coisa extremamente importante para o exercício do filosofar, que é a liberdade de pensar. Isso é fundamental. Todos os filósofos caminham nessa direção, caminham numa, numa defesa da liberdade de pensar. Então a filosofia estuda as causas últimas de todas as coisas. Todos os filósofos, de uma certa forma, buscam fazer questões radicais, radicais no sentido de ir à raiz. Não é radical como um comportamento é, é, de desordem. É radical no sentido de, de, de ir às raízes, de ir ao profundo, de não ficar na superfície. Normalmente a questão filosófica vai nessa direção. Então, eu estou apresentando aqui certos aspectos do filosofar, certos aspectos da atitude de filosofar, desse exercício de buscar é, no interior da, da, da vida humana questões fundamentais, questões que nos levam à profundidade. Então, essa, essa é a perspectiva do exercício filosófico. Então, nós atribuímos a Thales de Mileto o primeiro filósofo. Vocês vejam que ele nasceu em cerca de 624 a 545 a.C. Então, esse filósofo é considerado o primeiro filósofo. Mas por que razão ele é o primeiro filósofo? Ele propõe que a água seja a origem de todas as coisas. Evidentemente, quando a gente está falando de água aqui, não é o, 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 esse elemento, essa, essa, essa estrutura química H2O. Nós estamos falando de um princípio ordenador do universo. A coisa mais importante para a gente compreender é a fonte dessa ideia de que a água é a origem de todas as coisas. Quando Tales chega a essa conclusão, por trás dela tem uma pergunta. Qual é a pergunta? A pergunta é qual o princípio que ordena todo o universo. Os gregos têm uma, uma perspectiva é que o primeiro movimento é o caos e do caos veio a ordem. A ordem é um princípio que ordena. Que princípio é esse? Esse princípio, Thales, denomina de água. Esse princípio é que ordena todo o universo. O mais importante aqui não é a resposta água. O mais importante aqui é a pergunta. Porque só se faz filosofia com questão, com pergunta. E a pergunta é: qual é o princípio que ordena todo o universo? Evidentemente que fazer uma pergunta dessa natureza é uma pergunta extremamente especulativa, é uma pergunta extremamente teórica. Qual seria o princípio que ordena todo o universo? E a resposta é a água. A água seria a Physis. O que é a Physis? A Physis é esse princípio universal que organiza todo o universo. que Inclusive a palavra physis é a palavra que dá origem à natureza. Todos esses filósofos, de uma certa forma, os primeiros filósofos, que são chamados pré-socráticos, e eles são pré-socráticos não somente porque nasceram antes de Sócrates, mas porque eles colocavam o problema da origem da natureza, do princípio que ordena toda a natureza. Então, a água seria responsável pela origem de todas as coisas. Então, a água estaria presente em todas as coisas. Todas as coisas, ou elas tendem a ser é, com a presença de muita água, né, ou seja, bastante hidratada, ou pouca água, ou é, pouquíssima água, ou seja, desidratada. É assim que, que Tales apresenta uma estrutura universal que organiza todo o universo. Evidentemente que essa estrutura, a água ele é um produto da razão. É pela razão é possível transformar a realidade percebida em uma unidade. Então imagine que os nossos olhos atingem os mares, atingem as montanhas, atingem as, as pedras, as rochas, as coisas criadas pela cultura, as cidades, as casas, mas em tudo a água, em tudo a presença desse elemento que dá origem a tudo. Então é aí onde se instaura a filosofia. É essa atitude de fazer uma pergunta, qual o princípio que ordena todo o universo? E ao mesmo tempo propor uma resposta, que seria a água. É nesse contexto que a filosofia nasce. É nesse contexto de se perguntar. É evidentemente que qualquer pergunta não é filosófica. O fato de interrogar, de fazer questão, não significa que nós sejamos filósofos. Nós o tempo todo fazemos perguntas. Não é? Tipo, é, quem sou eu? De onde vim? Qual é a origem de tudo? Mas necessariamente essas perguntas não são necessariamente filosóficas. O que, que faz elas serem filosóficas? Elas nascerem no interior da tradição filosófica. Então, é muito importante a gente compreender isso. Então, se eu quero me tornar um filósofo, primeiro eu tenho que compreender que o exercício da filosofia exige uma condição de não saber. Logo, vai nos conduzir ao exercício da busca do saber. Segundo, é preciso compreender que esse exercício é preciso entrar em contato com a tradição filosófica. É tanto que a gente vai ver que os demais filósofos que vão, que vão é, originar nessa trajetória, nessa trajetória, nesse percurso, eles vão nascer de onde? Eles vão nascer no interior dessa tradição. Então, por exemplo, o que, que acontece com o filósofo que nós escolhemos aqui para falar logo depois de Tales? É Anaximandro de Mileto. Vocês observam que Anaximandro de Mileto é da mesma cidade de Tales, Tales de Mileto. Então ele nasceu a cerca de 610, 547 antes de Cristo. Anaximandro ele foi discípulo e sucessor de Tales e ele afirmava que é o ilimitado ou aperon na palavra grega que é o princípio que ordena todo o universo. Ora, Tales está dizendo que é a água. Anaximandro vai dizer que é o aperon, ou seja, ele está propondo uma resposta diferente. Mas a questão permanece a mesma: qual é o princípio que ordena todo o universo? Qual é o princípio que ordena a natureza? Nesse caso aqui, ele está propondo o ilimitado. Então, se a filosofia visa definir o elemento primordial que constitui o universo, tal elemento não pode ser algo determinado. Essa é a ideia que Anaximandro apresenta, porque ele tem o um entendimento que a resposta que Tales dá apresenta um elemento determinado, água. Ele propõe um elemento indeterminado, que seria o Aperon. Então, nós temos aí duas visões de mundo. Mas nós temos a mesma questão. Qual é a origem de tudo? A origem de tudo estaria em que princípio? Estaria na água ou no áperon? Aonde estará a verdade? O mais importante aqui não é a gente dizer que Thales está com a verdade ou Anaximandro está com a verdade. O mais importante é que ambos, Thales e Anaximandro, têm uma pergunta filosófica, uma pergunta que, que a gente pode re resumi-la em qual é o princípio que ordena todo o universo, e as respostas. Cada um vai dar a partir de uma, de, uma, de uma compreensão racional. Então, qual é a crítica que Anaximandro vai fazer a Tales? A crítica é que o princípio que Tales aponta como resposta para a pergunta qual o princípio que ordena todo o universo é um princípio determinado e ele propõe um princípio indeterminado. Então, eles constituíram ambos um diálogo, uma escola, uma, uma, uma interlocução a partir de uma questão, a partir de uma pergunta. Essa é a direção que a gente precisa compreender. Vamos ver aqui o terceiro filósofo, que também é da escola de Mileto, né? Anaxímenes de Mileto, que nasceu a cerca de 1596 a 1525 a.C., que propõe o ar ou o pneuma como sendo a, causa, a primeira causa, a causa de todas as coisas. Então vocês vejam que, apesar de ser ilimitada, a substância que ordena o universo ela não poderia ser algo indefinido. Então o Anaximenes diz que o, il, o, o ilimitado é algo indefinido. Então ele propõe o pneuma, que seria o ar. Vejam que os três que estão é, ligados a uma mesma escola, a escola de Mileto, eles têm três respostas diferentes, mas têm uma mesma pergunta. Qual a pergunta? Qual o princípio que ordena todo o universo? Qual é a resposta de Tales? Água, né? Que a gente viu. Né? aqui é, é Thales dizendo que é água aí a gente tem Anaximandro que diz que é o aperon ou ilimitado e a gente tem Anaxímenes né? que vai dizer que é o ar então o que é o que é interessante nesses três pensadores é que apesar das respostas serem diferentes apesar de encontrar elementos é, é, díspares entre eles né? a água o ilimitado e o ar, o interessante é que a pergunta é a mesma, a questão é a mesma. A questão é qual é o princípio que ordena todo o universo. E assim surge a filosofia. É uma questão teórica, é uma questão especulativa, não é uma questão prática. As pessoas que vão buscar responder essa pergunta elas não estão preocupadas com questões práticas, com questões de natureza política, com questões de natureza é, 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 tecnológica, eles não querem descobrir um determinado, um determinado, uma determinada substância que vai ser usada para produzir um medicamento ou uma determinada máquina que vai abrir uma estrada. Eles estão preocupados com uma questão eminentemente teórica. Então, essa é a perspectiva da filosofia. E a resposta vem numa perspectiva racional. Né? Então, aí, o que, que acontece? Nós vamos apresentar um outro filósofo, que é o filósofo chamado Pitágoras de Samos, que vocês viram que é atribuído a ele a própria origem filosofia, não é? essa perspectiva de amor ao saber, de amigo do saber, que busca o saber, é Pitágoras de Samos, que nasce a cerca de 570 a 500 a.C. e que coloca o número como princípio primordial ordenador do universo. Vejam que a questão é a mesma. Qual é a questão? Qual é o princípio que ordena o universo? O princípio aqui é o número. Os números são concebidos como os pontos ou massas que dão origem às coisas. Então os filósofos estavam curiosos para saber como é que as coisas se originam, como é que as coisas se ordenam, como é que as coisas se organizam. E Pitágoras de Samos propõe exatamente o número. Então, o mundo, como uma totalidade cósmica, perfeitamente ordenada pelo número. Essa é a visão. Vocês estão percebendo que todos eles estão preocupados com o cosmo. Coordenação do cosmos. Eles estão construindo cosmovisões. Eles estão construindo princípios ordenadores do universo. Né? A água, o ilimitado, o ar e agora o número. Todos eles estão buscando responder essa pergunta: Como é que o universo se organiza? Qual é o princípio que ordena todo o universo? Quer dizer, a gente vai dizer que é Pitágoras que está correto, Tales está errado? Ainda nós, nós, não, nós não entramos nesse mérito. O mérito aqui é essa busca, esse desejo pelo saber. Então, quer dizer, aquele que quer se tornar um filósofo ou quer que entrar nessa tradição filosófica, ele precisa desejar saber. Ele precisa se tornar um sujeito desejante, aquele que sabe. Se você já está pleno de sabedoria, se você já está cheio de sabedoria, como é que você vai fazer o exercício do filosofar? É preciso você encontrar uma perspectiva do não saber. É assim que esses filósofos fizeram a sua caminhada. Né? Então, passamos aqui para Heráclito de Éfeso. Então, Heráclito de Éfeso vai propor a Físis como fogo. Ele vai dizer que a Físis é o fogo primordial em constante devir. Vejam que agora tem uma questão interessante. O Heráclito de Éfeso, que nasceu a cerca de 540 a 480 a.C., quer dizer, viveu nesse período, melhor dizendo, ele propõe não somente um elemento, que é o fogo, mas ele diz que esse fogo está em constante devir. Então, Heracto coloca o problema da mudança. Quer dizer, o cosmo não somente tem um princípio que ordena ele, mas ele está em constante mudança. Ele nunca deixa de mudar. Essa é a perspectiva do, do Heracto. Né? Ele coloca o problema da mudança, o problema do movimento. O cosmo não, só, não é uma coisa estática. Veja que ele está vislumbrando uma perspectiva diferente. Ele não somente está apontando um elemento, que seria o princípio ordenador do universo, mas ele também está colocando algo que é de natureza extremamente importante para compreender o universo, que é a questão do movimento. Então ele diz: nada permanece imóvel e fixo, tudo muda e se transforma como um fluxo ou um devir permanente. Então ele coloca o problema da mudança, o problema do movimento. E é muito interessante isso. Quer dizer, eu, como filósofo, tenho uma questão inicial, que é qual o princípio que ordena todo o universo. E eu proponho não somente colocar como sendo fogo, esse fogo não é simplesmente a combustão que a gente vê de madeira sendo queimada. O fogo aqui é um princípio racional, não é um princípio concreto que a gente está vendo na natureza. É um princípio criado pela razão, pela racionalidade. Então é essa perspectiva que o Heráclito de Éfeso nos coloca. Mas a filosofia não para. Por que, que a filosofia não para? Porque, ora, ou a gente faz novas perguntas, ou a gente tenta responder a pergunta feita com uma resposta diferente. Então, o, qual é o filósofo que nós vamos apresentar agora? Ele se, chama, ele se chama Parmênides de Eleia. Ele viveu cerca de 515 a 450 a.C. E ele propõe uma coisa muito curiosa. Ele vai dizer que o ser é o princípio que condiciona todos os outros. O devir é o não-ser pois a única realidade é o ser. Veja que a posição de Parmênides é um contraponto à posição de Heráclito. Ele não vai definir um princípio que ordena o universo como elemento, como os filósofos que nós vimos até então, né? O Tales, o Anaximandro, o Anaxímenes, o próprio Pitágoras. Ele vai propor uma discussão com relação à questão do devir, com relação à questão do movimento. Quer dizer, o princípio que ordena todo o universo é o ser. Ora, o ser é um princípio que não muda. Então não pode mudar. E esse princípio é o que condiciona todos os outros. Então, o devir, essa mudança, esse fluxo permanente que Heráclito diz que é o princípio que ordena todo o universo, Parmênides vai dizer que ele não pode ser o ser, porque ele está em constante mudança, então ele é da ordem do não ser. Então, ele é uma realidade que a gente não pode admitir. Então a gente vai compreender que há aí duas visões filosóficas. Ou a gente admite que o princípio que ordena todo o universo é um princípio que nos conduz a compreender um fluxo permanente de mudança, ou a gente admite que não há mudança. Aquilo que é, é a realidade é da ordem do ser, é da ordem do, do não, da não mudança. O que é que nós temos aí? Nós temos uma diferença que o Parmênides vai vai apontar. Qual é essa diferença? A diferença é que, por um lado, a gente pode dizer que a mudança é quando a gente observa o cosmo, a natureza, por meio dos sentidos, por meio daquilo que os gregos chamam de uma opinião particular de cada um, observando pelo seu sentido, que a gente chama de doxa, como eu já falei para vocês, fundada na experiência sensível. Mas somente o puro pensamento nos conduziria à verdade. Que, nós, que os gregos chamam de aletheia. Então, pensar e ser é o mesmo. Essa identidade entre pensar e ser é muito importante, colocada por Parmenes. Então, aquilo que é é da ordem do pensamento, é da ordem da razão. Aquilo que muda é da ordem dos sentidos, é da ordem da experiência sensível. Ora, o princípio que ordena todo o universo não pode ser de natureza é, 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 mutante, como fogo, na perspectiva de Parmenes deveria ser deveria ser o ser, aquilo que é permanente, aquilo que não muda. Então, nós encontramos aí agora nesse momento, nós nos encontramos numa encruzilhada, vamos dizer assim. Que caminho a gente vai seguir? A gente vai confiar nas nossas opiniões? Nas experiências sensíveis? Ou a gente vai confiar na razão, na racionalidade? Qual é o caminho que a gente vai tomar? Qual é qual é a caminhada que a gente quer trilhar? Qual é o caminho que nós gostaríamos de nos conduzir? Então, nós estamos aí diante de uma situação extremamente difícil. Ou a gente confia nas opiniões, e aí as opiniões quer dizer o que? A opinião de cada um? Ou a gente vai confiar na racionalidade que vai nos encontrar, é, que vai nos mostrar, vai nos revelar o ser. Então, esses dois pensadores, Heráclito e Parmênides, são de extrema importância para a filosofia. Muito bem, mas a filosofia continua. A filosofia permanece viva, intensa. Então nós vamos apresentar agora Empédocles de Agrigento. Ele, ele viveu há cerca de 460 a 360 anos antes de Cristo. E ele vai dizer, ele vai dar uma resposta muito interessante. Ele vai dizer os elementos terra, fogo, ar e água são absolutamente originais e imutáveis. Olha que coisa interessante. Nós estávamos falando que havíamos um, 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 uma pergunta. Que gera toda essa tradição filosófica que qual é o princípio que dá origem a todo o universo? A gente está encontrando aqui cinco princípios: a terra, o fogo, o ar e a água. É interessante isso, porque, de repente, o filósofo pode se perguntar: mas será que é um único princípio que ordena todo o universo? Por que, que a gente não pode apontar vários princípios? Então ele, ap ele aponta que, na verdade, são quatro elementos: né? a terra, o fogo, o ar e a água. Aí ele vai dizer: o devir é fruto da atuação de duas forças primordiais, o amor e o ódio. Ora, o amor junta é, esses elementos e forma alguma coisa, e o ódio separa esses elementos. Veja que é, é, o Empédocles está tentando encontrar uma alternativa filosófica para superar esse impasse na, na filosofia colocado por Parmênides e por Heráclito. Então, a terra, o fogo a e a água são princípios eternos permanentes, é da ordem do ser, e a, o modo como isso vai se juntar e vão se separar vai depender desses elementos, desses, dessas duas forças né, que nós estamos chamando aqui de amor e ódio. Então, nós estamos aí agora numa, numa situação interessante. A gente pode pensar que todo o universo é gerado a partir desses quatro elementos, a partir da ação dessas duas forças, do amor e do ódio, que junta esses elementos e separa esses elementos. Então vejam só, a filosofia continua é, nesse, nessa busca pela verdade. Mas aonde está a verdade? O que é, no final das contas, o princípio que ordena todo o universo? É nessa direção que nós apresentamos um outro pensador chamado Anaxágoras de Clasómenas. Né? É um pensador que viveu há cerca de 500 a 428 a.C. E ele diz que existem sementes que nós poderíamos. É, é, compreender como espermata, ou elementos dos quais derivam todas as coisas, as que nós poderíamos chamar também de homeomerias, que significa partes semelhantes, isto é, partes qualitativamente iguais. Então nós temos essas pequenas sementes que daria origem a tudo. Você veja que nós temos aí, no lugar de um elemento, nós temos agora. Nós apresentamos quatro elementos e agora nós temos o que? Uma pluralidade de elementos, que são essas sementes. Né? Então, as homeomerias formavam uma massa uniforme em que tudo era misturado sem distinção. Posteriormente, uma inteligência ordenadora, denominada por Anaxágoras de Nus, produziu um movimento que transformou o caos em ordem. Então, vejam só, ele traz uma série de elementos e traz um, um conceito interessante, que é o conceito de Nus, que seria esse conceito de... Ordenador do universo. Então o universo seria, seria formado de pequenas sementes e o nus iria ordenando. Quer dizer, não é o amor e o ódio, seria o nus, que seria esse princípio racional. Vejam que todos eles estão tentando resolver esse problema. Qual é o problema? Qual é o princípio? Quais são os princípios que ordenam o universo? Então há um esforço nessa direção. Né? Então, para encerrar o nosso módulo, é, a aula de hoje, né, a gente vai, vai apresentar apenas. Leucipo de Mileto e Demócrito de Abdera, né? que eles viveram cerca de 460 a 360 e criaram uma escola que é a escola atomista, que compreendia o nascer como um agregar-se de coisas que já existem e o morrer um desagregar-se dessas coisas. O ser é uno, mas composto por corpos invisíveis, imutáveis e indestrutíveis, chamado de átomos. Então vejam, eles criaram o conceito de átomos, como se todo o universo fosse formado por pequenas partículas chamadas átomos. Foram eles que criaram esse termo átomo. Então o átomo, evidentemente, vai pressupor necessariamente o um vazio. Então, quer dizer, o universo todo seria formado por átomos e o vazio. Então vejam que coisa interessante. Nós estamos aqui, num exercício, de tentar responder uma pergunta. Qual o princípio, ou que princípios, ordena todo o universo? Então, todos esses filósofos estão tentando responder essa pergunta. Esse é o primeiro, o primeiro aspecto da introdução à filosofia, ou o primeiro movimento desses filósofos. Então, eu espero que vocês tenham compreendido que para poder filosofar é preciso ter uma atitude. Qual é a atitude? A atitude da interrogação, a atitude da pergunta. Mas para poder fazer essa pergunta, essa pergunta tem que nascer dentro da própria tradição filosófica. E a primeira grande questão da filosofia é exatamente essa. Qual o princípio que ordena todo o universo? Ou quais, os ou quais os princípios que ordenam todo o universo? Como se a racionalidade não admitisse o caos, tivesse que encontrar algum princípio que ordenasse todo o universo. E esses filósofos fizeram esse exercício. Então, nesse sentido, a gente encerra este módulo e nós nos encontraremos no segundo módulo para retomar essa discussão é, da introdução à filosofia e eu espero que vocês pensem sobre essa questão de. Qual seria o princípio que ordenaria todo o universo? E trabalhasse todos esses pensadores que buscam, né, buscar, é, que eles buscam é, responder essa questão.